E aí galera, beleza? Bom, nesse vídeo aqui eu vou mostrar vocês a fazer esse efeito de movimento em imagens utilizando o CorelDRAW. Então galera, antes de começar o vídeo, se inscreve aí no nosso canal, ativa o sininho, deixa aquele like no começo do vídeo, beleza? Então bora lá. Bom, eu vou aqui criar um novo documento, lembrando que você pode criar o documento no tamanho que você quiser. E agora, vamos clicar com o botão direito e importar a nossa imagem. Lembrando que a imagem para esse movimento, você precisa ter ela com fundo transparente, para que fique o efeito melhor. Então, olha só, selecionei aqui esse carro de Fórmula 1, vou clicar em importar e vou clicar, segurar o clique e arrastar para abrir a minha imagem aqui na tela. E com ele selecionado, vamos duplicar ele apertando a tecla mais ou Ctrl C, Ctrl V. Ele piscou, senão que ele fez o efeito. Vou clicar nesse aqui, arrastar aqui para o lado e vamos trabalhar com esse aqui, ó, de baixo, tá? E agora, com ele selecionado, vamos aqui em Bitmap. Desfocar, desfocagem de movimento. Damos um clique aqui. Vai aparecer essa caixinha e aqui nessa distância você pode regular a distância. No caso aqui o meu, como eu já tinha configurado antes, eu vou colocar aqui 0. Tá bom? Vou clicar aqui em visualizar. Ele vai fazer o rastreio para mim novamente. E olha só, temos o movimento na horizontal. Você pode aumentar isso aqui na distância, fica aí ao seu critério. Eu vou colocar aqui para essa imagem, deixa eu só visualizar. Antes de tudo, eu vou colocar para essa imagem 283. Vou clicar aqui em visualizar e ele vai fazer o rastreio para mim. Ele vai aplicar o efeito na nossa imagem. Pronto, vou dar um OK. Deixa marcado aqui ignorar pixels fora da imagem. Damos um OK aqui. Ele vai fazer aqui o rastreio da nossa imagem e aqui a cópia da nossa imagem, no caso que a gente fez, vamos clicar nela e arrastar aqui para cima dessa outra. E olha só, temos um movimento. Vou só colocar ela um pouco mais para frente, tá? Para que o efeito fique melhor aqui, ó. Lembra aquele efeito quando você tira a foto de um carro em movimento ou alguém correndo e a foto sai tremida? É essa opção. Eu vou abrir agora outra imagem para você entender uma opção aqui nessa ferramenta. Clicar no botão direito, importar, e vou pegar essa imagem desse outro carro aqui, ó. Clicar aqui em importar, ele também vai estar com fundo transparente. Eu vou abrir aqui no meu CorelDRAW e ele está num ângulo diferente. Vamos duplicar ele, pegando a tecla mais ou Ctrl C, Ctrl V. Vou só colocar ele aqui do lado para a gente mexer nesse aqui de baixo. E esse aqui vamos novamente em bitmap, desfocar. Desfocagem de movimento. E aqui, como está zero, ele vai fazer a desfocagem para o lado, na horizontal. E se eu clicar nessa bolinha aqui, ó, na direção, você pode clicar e girar essa bolinha. Eu vou deixar aqui no ângulo de 43. Ele vai fazer a desfocagem do movimento nessa posição que está aqui o direção. Olha só, a setinha aqui está batendo igualzinho com a direção. Se eu clicar aqui nessa bolinha da direção e arrastar aqui para menos 270, 280, 270, olha só, ele vai fazer o desfoque aqui para baixo, tá? Então eu vou clicar aqui, colocar aqui nessa opção no ângulo de 45, 48 graus, fica aí o seu critério. E aqui na distância você pode aumentar ou diminuir. Eu vou deixar aqui mais ou menos em 132 pixels para essa imagem. Vou clicar aqui em OK, vou clicar na cópia e vou colocar ela aqui em cima. Basta você clicar e redirecionar ela colocando um pouco mais para frente ou um pouco mais para baixo. Fica aí ao seu critério, você tem que ver como é que está aí saindo, tá bom? E olha só, temos aqui os dois efeitos de movimento aqui no CorelDRAW. Então, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Curtam os vídeos, comentem, se inscrevam em nosso canal, isso ajuda pra caramba, valeu? Fui!